Fala comigo, tudo bem com vocês? Hoje eu tô aqui na Praia dos Anjos, no El Farol, ó. Lembrando que tem duas unidades do El Farol, esse bar argentino, cheio de drinks diferentões. Tem também sanduíches, pizzas, ó, tudo maravilhoso. A outra unidade fica na Praia Grande e hoje eu vou mostrar pra vocês. Já mostrei várias vezes aqui no canal, né? Mas quem tá chegando agora vai conhecer o El Farol da Praia dos Anjos, vamos lá? Aqui no El Farol tem músicas mais alternativas, né? Tem um pop rock, aqueles rocks dos anos 80, sabe? Todo mundo gosta, pois é, sempre tem. É, tem um pouquinho de MPB também, mas o que bomba é o forrozinho, é o forró de Ediquinga. Pra caramba, gente. Quem quiser ver toda a agenda cultural, é só entrar no Instagram, @elfarol. Eles abrem praticamente todos os dias, principalmente na alta temporada, né? Eles abrem muito. É, eles deram uma pausa agora em junho, mas já reabriu. A gente já tá em julho, mês de férias, já tá bombando e o forró tem o ano inteiro, que é sucesso. Mas hoje não é dia de forró, não. Hoje é dia de pop rock. Vamos dar uma olhadinha? Teve gente que assiste meus vídeos aí, né, sempre. Já conhece a Rael também, né? Ou às vezes só conhece os vídeos, né? E já sabe que eu sempre mostro os músicos daqui, né? Que é o Rubinho, Gabriel Fiorito. Mas é porque eles tocam quase todos os lugares. E muito aqui também no El Farol. Aí teve alguém que comentou assim, gente, mas só tem o Gabriel Fiorito, só tem o Rubinho aí na cidade. Não, gente, aqui graças a Deus tem muitos músicos também muito bons, né? Mas eles sim, eles são bem conhecidos aqui em Arraial do Cabo também. Logo na entrada tem essas plaquinhas, né? São ótimas pra tirar foto, gente. Fica super bonitinho. Eu adoro. Então, cheguei um pouquinho mais cedo pra mostrar pra vocês. Eu sempre venho aqui que já tá um galerão, né? Aquela muvuca e às vezes não conseguem entender. Então, cheguei aqui um pouquinho mais cedo. Aí vocês conseguem ouvir tudo que eu vou falar e mostrar com detalhes aqui antes da galera chegar. O que eu gosto muito daqui é que tem a parte externa, que é linda também. Dá pra tirar muitas fotos. Olha que charmoso. Você pode tirar fotos tanto pra cá quanto pra lá, ó. Pegando a igreja atrás. Olha que lindo que fica. Olha, tem um timão de barco. A decoração aqui é bem legal. Gente, tô aqui com nada tímido do Tiago. Tiago, para de show, né? Só porque faz um tempo que eu não tirei vídeo, você tá com vergonha? Tiago, conta aí pra galera. Vocês deram umas férias da Praia dos Anjos, a Praia Grande ficou aberta, né? Que vocês podem se dar esse luxo, né? Fecha um e abre outro, fecha outro e abre um. Vai de um lado pra outro. Tá certo. A gente fechou a Praia Grande os 15 dias de maio e ficamos aqui na Praia dos Anjos aberto e agora a gente fechou a Praia dos Anjos e ficou a Praia Grande aberta. Aí a gente aproveita, ajeita as paradas, dá um carinho no bar, né? É isso aí. É a época pra fazer isso, a baixa. Depois, daqui a pouco já começa a correria e não tem mais tempo pra nada. Então o bar tem que estar lindo e ajeitado pra receber os turistas agora nas férias de inverno e logo pra o verão já tá tudo pronto. Não, e ele tá lindão e mais a cara de vocês ainda, né? Que desde que vocês abriram, vocês sempre tiveram esse cuidado de deixar a cara de vocês. Você, argentino, sai da Patagônia, tá certa? Frio pra caramba. Já conheço a história dele. Mas a gente tá aqui, gente. Inverno, tá? Inverno, tá? Ó, eu aqui, ó, de saia. Tô até suando. Você acha que esse inverno, esse julho, vai ser mais quente que os outros anos, Thiago? Eu acredito que vai, eu acredito que vai. Porque tá muito quente, a verdade é que graças a Deus tá muito quente, o tempo tá acompanhando.
O que é, pode interferir um pouquinho o vento, mas também não tá marcando muito vento não, então não tá. Eu acho que essas feiras vão ser muito boas, graças a Deus. Gente, início de julho, não tá ventando nada, ventou assim, 2, 3 dias da semana. Mas foi fraquinho, e vento foi quente. Vento forte. Vento quente, foi o vento, foi quentíssimo. Foi legal. E aí, eu vi que vocês deram uma mudadinha também lá na porta do banheiro, colocou quilha. Colocou uma quilha, tem skate. Tem maçaneta. Você anda de skate, andava de skate também, anda ainda até hoje? Agora já não muito não, agora eu tô tentando surfar um pouquinho mais. Depois que vira pai, você fica com mais cuidado, né, Thiago? Tem que ficar inteiro. Quando vira pai, já não tem tempo. O tempo é do meu filho agora, do meu filho e do meu pai. Então é complicado surfar, mas estamos indo devagarinho. Às vezes de manhã cedo a gente tenta pegar algumas ondas. Vamos só explicar um pouquinho aqui, um pouquinho dessa decoração que tem aqui, olha, que é um lugar lindo para tirar foto. Tem o farol aqui que representa a Ilha do Farol, né? É, e eu deixei o nosso amigo Thiago Rasta e Teresa. Aqui fizemos esse desenho já tem mais de um ano, eu acho. Gente, o Thiago Rasta, inclusive, que tem a banda Rivotrio. Rivotrio, que toca aqui todas as quintas-feiras no forró. A gente tem todas as quintas-feiras há 2 anos já. Forró, que é bem legal, e o movimento é bem legal todas as quintas-feiras. Dá pra dançar, a gente deixa um espaço ali no meio e dá pra dançar legal. Thiago, por que vocês decidiram forró? Porque lá na Argentina não tem forró, né? Não, e aí colocaram forró aqui, bombou, tá virando então, marca do farol, né? O forró começou na época que a gente abriu o bar na Praia Grande. Que aí era a moda, que a gente fala moda cabista, era lá na Praia Grande e aqui tava sendo um pouquinho esquecido pela galera. Aí a gente arrumou um forró naquela época, já tem 2 anos, para tentar trazer o pessoal de novo para cá. Aí foi que bombou. Não, bombou. E hoje todo mundo tá fazendo forró aqui na Raia do Cabo. É verdade. Todo mundo tem um dia. Nós somos as quintas. Não queria falar, não. O Thiago lançou a moda, o Farol lançou a moda do forró e pegou e tá geral fazendo agora. Geral. Nosso dia é a quinta-feira, mas tem algum barzinho que faz às quartas, tem outro barzinho aqui na beira da praia que faz às terças, tem outro lá perto da Rosa Velha que lançador faz... de tendência, né, Thiago? É, o pessoal tá falando isso. Eu só comecei a fazer forró. É o povo que fala, né, Thiago? Lembra do povo que tava aqui, eu falando da Praia do Sage. Agora pergunta quem quer calar. A gente não aprendeu a dançar forró? Não. Tem que aprender, Thiago. Não, nada. Ninguém dança comigo. Tá, mentira. Eu gosto muito do forró, mas não gosto ainda muito de dançar. Não, né? Fico com vergonha. O brasileiro dança muito. É diferente, né? É diferente. Aí, Thiago, tem a prancha de surf ali que você surfa também, né? Surfo. Tento surfar, tento pegar alguma zona. Mas faço o que eu posso. Agora me explica ali, aquilo ali é o quê? É do skate ou é? É skate. Ah, achei que era da neve, você veio da Patagônia. Tem que ter alguma coisa da neve. Não, é isso aí, esperar que os mesmos clientes daqui do bar vão deixando conosco. Aí essa prancha eu não uso mais. Vem cá, pufa. A gente coloca, faz um desenho. O cara quebrou o skate, vem e doou para nós. Lá na frente tem mais outro skate. Tem as plaquinhas que a gente coloca os drinks. Uhum. São skate também. Aí fica legal, dá aquele ambiente da praia, aquele ambiente surf. E no mesmo tempo, um ambiente tipo mais europeu. Porque é uma mistura, né? Praia, Europa, drink. Tudo junto, né? Thiago, a cara de vocês não tá só na decoração, tá também no cardápio. Também. Conta pra galera aí o que é mais procurado, o que tem diferente. Não, a gente hoje tem um cardápio amplo, graças a Deus, bem uma variedade em nosso cardápio bem ampla. Temos desde pratos argentinos, como lomito, empanadas argentinas, e a gente também hoje está ampliando nossos horizontes e está chegando na comida vegana e vegetariana. A gente já tem alguns pratos vegetarianos e temos 3 pratos veganos também para todo mundo chegar aqui no bar e se sentir aconchegado, se sentir abraçado, né? Porque não é só carne que a gente come também, tem peixe, tem legumes, um monte de coisa. Então a gente hoje tem um cardápio bem amplo para todo mundo chegar aqui no farol, não só para os carnívoros, temos para veganos, vegetarianos, temos para todo mundo a opção. E depois temos a opção de 2 drinks, que a gente pegou umas promoções legais. E temos terça de gin tônica, sai 2 gin tônica por R$30, toda terça, olha, a noite toda. São 2 gin tônicas por R$30. A quarta-feira a gente faz com caipirinha ou caipifruta, 2 por R$30 também. Então dá para chegar e ficar legal aqui.
Tem as promoções por dia, né? Uhum. E pra ficar sabendo disso é só ir lá no Instagram? No Instagram tem tudo. A gente coloca nos stories do El Farol e vai ampliando o que a gente pedir, a gente vai colocando. Temos também promoções para aniversariante. Nessa época que a gente faz tudo, né? Tiago, eu não sei se... Sua vida é bem corrida, né? Eu não sei se você viu que eu lancei o Pod de Praia, um podcast na praia. Esse mês passado, teve um mês só, que eu entrevisto as pessoas aqui da cidade, ou de fora, enfim, pra falar sobre a vida, pra falar sobre tudo isso. E aí teve uma seguidora minha que lembrou de uma entrevista que você deu na Praia dos Anjos, aqui, aliás, sobre aqui na Praia dos Anjos, né? Mas assim, sobre Arraial do Cabo. Você contou um pouco da sua história com Arraial e pediram você lá no podcast. Um dia você topa? Conversar com a gente lá. Olha, eu queria o Tiago falando lá um pouquinho mais a história dele, se lixando, porque as pessoas se inspiram. Na época da pandemia, fora, a gente tinha o canal, né? É. A gente fez um drink aqui também. Verdade. Mas depois isso ficou no tempo também. Depois já foi que meu filho chegou. Vocês faziam o drink na beira da praia, né? Então, agora, joga, coloca dentro. E agora, com esse copinho menorzinho, que é de 30 ml, a gente vai colocar só a metade. Não, muito legal. Contar um pouquinho a história da Arraial, falar um pouco das pousadas também. Eu vou deixar o link do seu canal aqui na descrição do vídeo, pode? Pode sim. A galera ver como é que foi produzido. Então, Thiago, deixa eu curtir o bar. E obrigada, viu, por me receber mais uma vez. Tem uma música hoje rolando, que maneira. Banda Staccato. Chama a galera pra vir. Muito boa. Chega aí, galera. Chega aí que hoje tem Banda Staccato e as promoções dos drinks. É isso aí. Eu vou tirar fotos em alguns lugares e vou colocar pra vocês aí, pra vocês verem que tem várias opções. Se quiser fazer várias fotinhas na sua viagem, você pode. Porque pra quem não sabe, falei no início do vídeo, né? Então vocês já sabem que aqui é um bar de argentinos. Tem muitos argentinos que vivem aqui em Arraial do Cabo, inclusive muita gente que trabalha aqui em garçons também. Muita gente argentina e que adoro, né, essa troca. E aí, dessa vez, eles escreveram o ré, ó. Mulher, português, espanhol, mulher, hombre. É bem inglês, ó. Hombre, man. Que homem. Adorei. E o bom desse espelho é que dá até pra tirar uma foto, né? Muito criativo. Ah, eu adoro. É o bar mais alternativo de Arraial do Cabo. E aí, o que faz sucesso aqui no El Farol são os drinks. E eu gosto muito dos nomes, tá? São drinks autorais que o próprio Tiago faz. Então, olha aqui, ó. Os Anjos, Peace. Leva gin, limão, leite condensado, tá vendo? Aí a gente vai ter esse aqui, ó, que é o Sem Culpa. Cara, sorvete de creme, leva calda de chocolate. Esse aqui, mas tem que tomar sem culpa, hein? Fiquei com vontade de provar esse. E eu acho legal também as decorações aqui, que é bem alternativo também. Olha, tem os chapéus pendurados, as luminárias. Tem o skate quebrado. Esse aqui andou, né? Teve vida esse skate. Olha aí, gente. Chantilly no drink. Aí, gente, ó. Esse aqui é pra beber sem culpa mesmo, ó. O negócio tá caprichado demais. Que trem doido. Pra quem gosta de um espaço mais reservado, mais gostosinho, tem esse espaço aqui fora também. E aí dá pra escutar uma musiquinha mais com, né, mais baixinho, dá pra conversar mais de boa. Lá fora dá pra curtir, quem gosta de dançar, quem gosta de cantar, também pode ficar lá dentro. E aí esse ar gostoso de inverno, que parece inverno, tomando a minha caipibeca, ó. Caipibeca que tá no cardápio aí desde 2020, tá? 3 anos já no cardápio aqui. Que é o meu drink, né? Homenagem à minha pessoa. Eu tenho um carinho muito grande pelo Farol. Meu Farol tem 5 anos de casa. E eu tenho 5 anos de Arraial também. Eu voltei a morar em Arraial. Comecei a trabalhar como influenciadora, como youtuber, enfim. E o Farol me acolheu sempre desde início. Eu pego a minha frente aqui, né? Então, eu tenho uma história tão forte pelo Farol, cara. Eu faço. Quem sabe, quem sabe. Quem passou
gostaram de conhecer um pouquinho mais do El Farol? Espero que sim, viu? Se gostou, você já sabe, se inscreva no canal, deixa seu like e até o próximo vídeo. Beijo!